Pessoal, nos últimos 3 anos, eu faturei mais de R$1 milhão em cada ano. E com isso, eu consigo viajar pelo mundo e tocar meu negócio online. Você quer aprender como que eu faço isso, como que você também pode fazer isso? Então clica no link na descrição desse vídeo que eu vou te ensinar. Nada a ver isso aí. O Evo Morales, eu agradeci ele, porque ele, nosso governo... Eu não sabia que Libras engasgava, mas tudo bem. Pois... É muita gente feia na tua frente, deve ser isso aí. O que é dinheiro aqui? Minha mãe me deu agora. Tua mãe te deu? Minha mãe. Você trabalha com o quê? Lá na fábrica de lona. Faz o que na fábrica de lona? Básico. Só o básico. Ó. Ó. Mexeu aqui, ó. Voltou. Só o básico. Isso é só o básico. Isso é só o básico. Só o básico. Agora isso aqui, ó. Todo. Ai, querido Pai amado, te agradecemos, Senhor, pelo dia de hoje. Obrigado por tudo, Senhor. Obrigado por esse dia maravilhoso, por essa mesa quarta, por tudo que temos, Pai Santo e Pai amado. Obrigado por nos ter abençoado grandemente, Senhor, e pedimos. Abençoe esse alimento em nome de Jesus. Amém. Amém. Uma só picada no dedo para retirar o sangue e o resultado fica pronto em 30 minutos. Aqui, a habilidade de fazer o teste é o Multicentro, no bairro da Liberdade. Pessoas com hepatite, sabe? E tem o vírus. 1x0, gol do João Vitor. Como é que você viu aí? A justificativa é que o time tá todo de ressaca. Aí sério tá... mesmo? Os dois, tá todo mundo cansado, só quer tomar só. Aí tá todo mundo cansado, só tá pensando no poço. 1x0 pra vocês, e aí? Ah, ótimo, tá bom. A gente veio pra beber. Se ganhar, foi sem querer. Tá certo. Grande Pedrão aí na resenha. Tome, meu irmão, um copinho de suco pra você não ficar entalado com essa comida. Aê. Pra comer tudo, viu? Tá ouvindo? Tem que pegar. Falta farinha, meu patrão. A farinha que é a argamassa. Alguém viu a farinha aí? Vocês parem de olhar pro cara. Pega a farinha, viu, Zezinho? Tá bom, meu irmão. Ó, farinha, pô. O povo não acredita que você come isso, Zezinho. Ó, aqui a farinha. A farinha pra fazer a argamassa. Viu? Viu? Pronto, isso, meu irmão. A gente hoje vai botar o depois, viu? Certo. Benza a Deus, Zezinho. Benza a Deus, meu filho. A bicha é funda, menino. É funda, é? É funda, pra mim é gravado. Pra tu é... Aí, ó. É vídeo, viu? Deixa eu ver aí. Vem. Eu tava comendo água aí, não foi? Quem, rapaz? É que é tu, é ao vivo. Eu sei. Mas aí eu tava só. Ei, tu aqui, meu Deus do céu. Ah, eu e tu. Será uma energia da latinha agora. Olha só, você viu isso? Olha o bocal agora. Ah, não. Pronto, agora... Ah, não, não. Melhor. E agora quando a gente abre a lata... Ostentando, ó, devendo, tô devendo, esse também, devendo, só não devo esse, ó, quando eu vou no hospital não me cobra nada, passa.
Manu? Feliz aniversário, meu amor! Ai, que lindo! Papai te ama muito, tá? Ah, não, amor! Papai te ama muito, tá? Que Deus te dê muitos anos de vida, muita paz, muita saúde. Tá bom? Papai ainda vai te dar muita coisa ainda, tá? Tá? Isso aqui é só um bolinho, só que o papai comprou. Mas sábado vai ter seu aniversário bem bonito, tá? Eu te amo muito, tá? Feliz aniversário. Você gostou, meu amor, da surpresa pai, do papai? Só pra... Aê! Viva Manuzinha! Te amo, Tom. Nossa, que bolo mais lindo. Eu vou ganhar um pedaço? É. Olha, mamãe. Você gostou? Um dia de sol. Foi um dia de sol não, Gacinha. Eita, faça a concha, a concha. A concha. Eita, aí. Tá cabruco. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Estou aqui desde 5h40 da manhã até 10 da noite. Simbora abastecer, aproveita a promoção. Gasolina R$4,199. Álcool R$3,39. E ainda mais abaixa você comigo, Rafaela de Mello. Eita! Olá, pá! Eita! Simbora, até 10 da noite, gente. Perde não, que daqui a pouco acaba a minha promoção. Obrigado por assistir. Se inscreva também no meu canal Comédia Gamer BR. Link na descrição do vídeo.